Foi para a noite de sexta-feira, 27 de julho, que esteve guardado um concerto que levou o Castelo de Sines até às paragens geladas do norte da Noruega. Embaixadora do povo Sami, Mary Boine fez com que a voz feiticeira levasse o auditório ao encontro da natureza, enaltecida em cada tema, em cada palavra. Folk, no seu estado mais puro, sincero e despido de artefactos, foi o que aconteceu num concerto de dávida recíproca entre cantor e público. No fim, Mary Boine abriu o coração à reportagem do FMM. It was a wonderful audience, very warm and a beautiful place where this festival is. So I feel very, very good and very satisfied. Yeah, full of good feelings. My music is the sorcerer. And your voice, no? Yes, my voice is a gift from the spirits. That's, and I thank every day for the beautiful gift they gave me. Festival Música do Mundo. Música com espírito de aventura.